7 de setembro, aniversário do meu amigo Ribeiro Santos aqui em Redenção. Nossa. Daqui a pouco, Ribeiro Santos. Estamos aqui com o homem, aniversariante do mês, do dia da independência, Ribeiro Santos. E ter nascido em Redenção para mim é o melhor presente. É o homem 7 de setembro, nascer em Redenção para mim é o meu maior presente. Eu acho que daqui uns dias a gente vai lembrar de Redenção antes de Ribeiro Santos e depois de Ribeiro Santos. Que é o que promove o carnaval, o que promove o São João, o dia dos pais, todas as festas de Redenção. Estou ligado a Ribeiro Santos. Com certeza, o maior prazer do mundo. É carnaval, carro de mão, é dia dos pais. Beleza? Parabéns, Ribeiro, parabéns. Vamos lá.